pensamentos que eu costumo realizar, eu inicio com uma passagem bíblica para vocês refletirem o real sentido do amor, da vida a dois, do casamento. Na realidade, eu escolhi duas para vocês. Uma só carne. A outra passagem está em Eclesiastes 3, 1, e diz assim: tudo tem o seu tempo determinado, e há um tempo para todo propósito debaixo do céu. Ou seja, hoje foi um tempo determinado, um tempo escolhido por Deus para vocês se unirem em matrimônio. Deus sabe o tempo de todas as coisas. Foi por isso que Ele escolheu este dia. Bom, como todos nós sabemos, a família, ela é um projeto de Deus desde o princípio. Então, Deus, o maior deles é o amor. Hoje vocês estão dando o passo mais importante da vida de vocês. É um dos passos mais importantes. Então, sintam-se privilegiados por isso. Hoje vocês estão vivendo, gera renúncias. Vocês estão deixando a família de vocês, a casa dos pais de vocês, para formar a própria família. Bom, o casamento, ele é uma instituição que exige bastante sacrifícios. Então, o que vocês devem fazer? Vocês estão entrando dentro do casamento, podem expressar o amor de vocês através dessas linguagens. Elas são chamadas de palavras de afirmação, tempo de qualidade, presente. Tem que estar sempre falando palavras de afirmação, palavras bonitas, para que o casamento não caia na rotina. Ou seja, um exemplo hoje, Ismara. Olhou aqui os dois.
levantar ali. Aí, deixa eu ver. Pode assinar o assinador do prefeito aí. Nem aparece. Imagina. Não aparece, não vou. Luizão, ela vem na hora, a gente tá na calçada. Não, aparece. Ela vem. Pode assinar aí, prefeito, sim. Não, vai lá. Não, vai lá.